Nós já voltamos de novo, outra vez para cantar. Outra vez para cantar. Ai, isso que não é demais, outra vez vos saudar. Daniel, deixa de estar. Daniel, deixa de estar. Devagar e com jeitinho, que agora vamos cantar. Vai ter de ser com carinho, eles tiveram a brincar e nós no sério um bocadinho. Não me perco no caminho, não me perco no caminho, que eu vim da terra do rei. Sei. Eu não sou doutor da lei, eu não sou doutor da lei. Olhai, nem nunca fui juiz, só espero que a Páscoa para vós tenha sido feliz. Sem alagar a mobília, tocaste num assunto sério, e Páscoa é a família. É morte e ai a vida, é a morte e ai a vida, não me vais dizer que não. E o domingo de Páscoa, dia de ressurreição, dia de ressurreição, entrego ao novo bandido, que agora o assunto é contigo e comigo. Eu não ando esquecido, eu não ando esquecido, não me perdi aonde. Eu não me perdi aonde, estou aqui ao teu dispor, pois em Vila do Conde. Para mim foi tão bonito, ando pouco infartado, que comi muito cabrito. É que assim a tradição, que é assim a tradição, que eu não vim para aprender, mas da maneira que ele está caro, muitos não o poderão comer. O que for há de se ver, o que for há de se ver, que tu nisso és um sortudo, que tu nisso és um sortudo, também comestes cabrito a mais, estás a ficar barrigudo. E eu vou no mesmo caminho, que cada um dá o que tem. Somos filhos de casas fartas, comemos e bebemos bem. Mas deixo aqui um apelo, de uma mágoa que me consome, que com a vida
as chacas. Eu tenho em casa duas chacas, também comi o arroz e um prato de batatas. O cabrito é para dar nome, o Daniel tem pinta. Por acaso tinha 6 quilos, mas teve que dar para 30. Mas não ando para comer, eu não ando para comer, que eu canto no arraial, que às vezes um homem come demais e até se sente mal. Agora não estivesse mal, 6 quilos e deu para 30. Fazes da vida brinquedos, de certeza que ficaste só por lá o perdes os dedos. Hoje em dia, meu amigo, toda a gente come bem. Eu sou mais acauteladinho, venho à pomba de barzinho, que aperto e bom caminho. Levo 3 bolhas de nabos e como em casa um gordinho e uma talhada de tora, que eu não quero ser ingrato. Comes cabrito, és lá um bom, e eu como muito mais barato. Mas hoje não viestes farto, hoje não viestes farto, não devias falar assim, que diz que para comprar nabos vem à póvoa de Varzim. Já gastas na gasolina, são maneiras de brincar, que Guimarães tem muitos nabos lá, que chega ainda onde sobrar. É por isso, meus amigos, não somos nem uns atrasados. Olha que agora nabos vai havendo por todos lados. Devias ter mais cuidado, tu não andas atualizado. Já te armo 31, há dias vinha à popa de Varzinho e não levei lavos nenhum. Sabes porquê? Porque não havia. Já te vou explicar. Arranjei uns pequenos e sem rama, e 3 euros tive de pagar. E com respeito à gasolina, já nisto vou pôr pimenta. Tenho que dar uma volta com a Cristiana, que isto vai ou arrebenta. Senão como é que ela sabia o tamanho da minha ferramenta? Não queiras meter pimenta, não queiras meter pimenta nesta terra que é um jardim. Tens a ferramenta boa nesta terra que é um jardim, mas ela também tem coisas boas, davam para ti e para mim. É preciso é que ela queira, o cantar é tão bonito. Eu não sou como o Jorge Cunha, não sou tão esquisito. Em certas horas dão um grito, em certas horas dão um grito. Eu já te vou corrigir,
mais vagabundo. Não sou como tu, sossegado. Vou gastando mais um pouco. Sou o homem viajado. Comprastes um carro novo. Fostes um homem de coragem. Nele só fez 2000 quilómetros. Passo o tempo na garagem. Deus te dê muita coragem. Deus te dê muita coragem. São maneiras de cantar. Tenho o carro na garagem. Oh, Martins, deixa-lo estar. Mas paguei-o em dinheiro. E tu o teu estás-lo a pagar. Diz que eu fico em casa no sofá. Fico em casa no sofá. Só acredita quem quer. Olha que até fico bem sentado mais a mulher. Sentado mais a mulher. Porque ela até é das afoutas. Este bem para a popa de barzinho. Mas é só para ver as outras. Sejam muitas ou sejam poucas. Sejam muitas ou sejam poucas. Eu já te vou corrigir. Então tu ficas em casa. Quem não veio não vai vir. Quando a mulher se distrai, já ressonas a dormir. Então venho à pova de Barzinho. Olha só para as outras virem. Mas ao menos passo o tempo e acabo por me entreter. Agora tens o carro e está pago. Já vi que és um artista sério. E és tal e qual como o meu tio, o mais rico do cemitério. Isso é um caso sério. Isso é um caso sério. Oh, Martins, meu companheiro. Oh, Martins, meu companheiro. Cada um deve de ir vivendo consoante o seu dinheiro. Eu venho para Vila de Conde. Não sou um pobre desgraçado. Onde o povo é mais calmo e o mar é mais sossegado. É melhor para estacionar. Oh, Martins, meu companheiro. E o mar é mais brandinho. Eu sou um homem ordeiro. Tu vens para a Vila do Conde, companheiro. Vens para a Vila do Conde, companheiro. Não devias ser tão atrevido. Vou te dizer duas coisas. Espero que não fiques aborrecido. Tem melhor estacionamento. Vais ouvir um raspanete. Ele é muito poupadinho. Vais ouvir um raspanete. Traz um chouriço num saco. Uma broa e um cacete. Este não dá lucro a ninguém. E pensa ser o mais valente. Mas com forretas como tu, o país não anda para a frente. Não faças de mim inocente. Não faças de mim inocente. Oh, Martins, meu camarada. Oh, Martins.
chouriço e um cacete, e não me perco no caminho. Olha, um pedaço de presunto e um garrafão de vinho. Este bem feito cabaneiro, e anda lá a dar nas vistas, mostra ao povo que é rico, mas anda só a comer salsicha. Há aí mais alguns artistas, há aí mais algum artista, julga-se como tu valente, não dão despesa em lado nenhum, e o país não anda para a frente. Eu venho bom ao restaurante, que o povo sabe quem o Martins é, e à tarde vou lanchar, e depois tomo um café, e assim mais para o meio da tarde, devagar e com jeitinho, ainda vou outra vez ao bar e tomo um whiskyzinho. E tu é que és o mais valente, e eu é que sou um aldrabão. Ele vai à mala e à tigela e bota do garrafão.